Boa tarde, pessoal. Olha o meu amor ali. E eu tô gravando aqui pra vocês dentro da V3. Eu quero mostrar um pouquinho pra vocês aqui da V3 como é que ficou a nossa pintura externa, que já foi finalizada. Tem umas crianças ali fora, então elas estão brincando, né? Fazendo baguncinha de criança. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou lá fora, eu vou gravar, mas eu vou tirar o som, né? Vou tirar o áudio pra que vocês consigam só ver e não ouvir. Assim fica mais fácil. Mas eu quero mostrar pra vocês como é que a casa já ficou super bonita. Pelo lado de fora já tá finalizada, né? A parte da pintura. E agora começou a parte de dentro, a pintura da parte de dentro. Vou lá mostrar pra vocês, ok? Olha aqui dentro, pessoal. Agora a gente já tá aqui dentro. Aqui a área do nosso quintal, que tá bem legal. Nossa churrasqueira. Aqui, né, a nossa pia da churrasqueira do Espaço Gourmet. Aqui cabem dois botijões de gás tranquilamente. Aqui nosso spa, nossa jacuzzi com hidro. Ficou bem bonita também, mas ela tá coberta, toda protegida, pra não correr o risco de estragar, de cair tinta, cair alguma coisa. Tá bem bonita. Bem protegidinha. Olha, e olha como cai sujeira, né? Então é bom deixar sempre bem protegida. Esse marrom da V3 é um marrom bem bonito também, que a gente gosta bastante. E é o mesmo marrom que a gente usava lá na NH. É uma cor que nos traz muita alegria, né? Muita saudade da NH. E é uma cor super bonita. Eu gostei bastante aqui na V3. E é até engraçado porque é bem diferente da V2 e da V1. Ah, pessoal, aqui eu coloquei o saquinho. Mas eu tenho que trazer a tampa, que tem que trazer a tampa do nosso... Ai, como que é o nome ali, amor? Esqueci. Da caixa de gordura. Então aqui tem um buraco que é a caixa de gordura e eu tenho a tampa que eu tenho que trazer. E aqui também, né? Tem que trazer a grelha. É, a gente costuma tirar, né? Justamente pra não... A gente costuma tirar justamente pra não estragar, né? Exato. Quem não lembra, na V1 teve a saga da tampa. Ai, estragou. Ai. Aí pra achar outra foi um sacrifício. Nessa a gente já comprou uma tampa que ela é de ferro, ela não é mais de plástico. A gente comprou uma tampa de ferro, vocês vão ver quando tiver mais no finalzinho da obra, a gente volta e coloca. A grelha a gente limpa, tudo direitinho pra colocar e ficar direitinho, entregar. Fica limpo, bonitinho, né? Novinho. Porque se a gente deixa, não é por maldade, mas o pessoal termina passando por cima, com o pé sujo, com o material, e termina estragando. E é uma judiação, né? Não tem muito como resolver, já que a gente compra o corpo e a grelha tudo de uma vez só. Se a grelha estraga, a gente tem que comprar uma outra só a parte da grelha. Então é um custo a mais, né? Então, vale quando acha. Mais, quando acha. Vale muito mais a gente preservar o que a gente já comprou do que ter que ficar comprando de novo, né? Deixar só por ter aí e agora não tá usando, né? É, bem melhor assim, né?
Bom, aqui a parte interna, ele já começou, ó, tá tudo forradinho. Então, o nosso pintor já começou a lixar aqui o rodapé, né, onde fica essa massinha aqui. Essa parte aqui, ele tá lixando para ele poder pintar. Internamente, a gente pinta tudo de branco. Já é o nosso padrão, então a gente vai manter esse padrão. Pode ver que ali no lavabo tá tudo branquinho. E a gente gosta de fazer dessa forma, deixar tudo branco. E depois quem comprar a casa, quem for morar aqui, pode escolher uma outra cor que goste mais. Aí fica bem mais fácil para a pessoa poder mudar a cor. Então aqui dentro não mudou muita coisa, pessoal. Continua tudo do mesmo jeito, mas eu vou fazer aqui um tour com vocês para vocês relembrarem. Então aqui nosso banheiro social, a gente colocou o calacata, que é lindo. Ah, e a gente fechou também aqui o buraco aqui, né, o cano da privada e esse outro caninho também, porque às vezes vem algum prestador de serviço que não tá acostumado com a gente e acaba fazendo xixi nesses buracos. Aqui também a gente fechou. E depois fica tudo muito fedorento, fica um cheiro horrível. E a gente já tem ali, né, o lavabo já com uma privada justamente para os prestadores poderem usar. Mas eles não gostam, alguns não gostam e acabam fazendo xixi aí onde não pode. Aí a gente fecha. Aqui, ó, quarto 1. Sempre com infra para o ar-condicionado. Aqui o nosso quadro de energia. Quarto 2. Infra para o ar-condicionado também. Tudo aqui já passadinho, a parte de fiação da V3. Aqui a suíte. A suíte fica com um tamanho bem legal e olha só que vista bonita. A vista da banheira, né? Do nosso spa jacuzzi com hidro. Olha que delícia. Então a pessoa vai ter a cama aqui, desse lado. Daqui ela já sai ali e já pode entrar na hidro. Coisa gostosa, vai poder relaxar bastante. Aqui também a gente já deixa passada a infra para o ar-condicionado. Salto é uma cidade muito quente. Salto é uma cidade da região de Sorocaba, mas fica do lado de Itu. Itu também é uma cidade da região de Sorocaba e é quente demais, pessoal. Então a hidro vai ajudar muito as pessoas que são mais calorentas a poderem se refrescar. Eu acho que quem comprar a V3 vai ficar muito contente de ter a hidro. Aqui tá mais escuro, bem mais escuro, mas é o banheiro da suíte, mas tá muito escuro, não dá pra gravar. Mas eu já gravei, já mostrei pra vocês como é que ficou legal. E aqui a gente fez a mesma coisa, a gente tampou também, pra que as pessoas não façam xixi aqui. Né? Porque não é legal ficar fazendo xixi nesses buracos, fica tudo muito fedido depois. Ó, a parte de fiação passada também, aqui também. Como, assim como na V1 e na V2, a gente deixa interruptor, vai ser dos dois lados aqui, né? Então a cama aqui no meio, aí a pessoa vem, pode acender aqui, a pessoa que tá dormindo desse lado, e a pessoa que tá dormindo desse lado pode acender ou apagar aqui. E além disso, quando entra no quarto também vai conseguir acender ou apagar o interruptor. Então é muito prático isso. A gente sempre faz as casas pensando no que é prático, pensando no que a gente gostaria de ter numa casa se a gente fosse morar nessa casa, né? Então a gente faz essas coisas pensando nisso. E esses são detalhes que a gente gosta bastante. Não é, meu amor? Yes! E qual que é a finalização, né? O nosso prazo de finalização da V3. Eu não sei quando é que esse vídeo vai ao ar, porque hoje é dia 1º de maio e eu postei o vídeo do dia 29 de janeiro de 2022. Então eu não sei quando que esse vídeo vai ao ar, mas o nosso prazo para a finalização da V3 é junho de 2022. Então daqui a pouquinho ela vai ficar pronta. Nos vídeos vai demorar um pouquinho mais, mas daqui a pouquinho ela fica pronta. E é isso, pessoal. Se vocês estiverem gostando dos vídeos, o que eles têm que fazer, amor?
comentar, compartilhar e comentar, né? Se inscrever no canal. Isso! Se inscreva no canal, porque isso ajuda muito o nosso canal. Tá bom, pessoal? Tchau, tchau!